I don't know. Think of your wife, Nina, and little Milos. No, they have nothing to do with this. They will, unless you tell me where Lennox is. No. Where did you get that? 219 a favor dos caras, é complicado, uma dificuldade alta. Your mission was to take out Valencio. Nossa, not torture him. Cara. What's going on here? Just to answer the questions. So you hit the dockyard based on Valencio's info? E atira muitas, né? Under what authority? Lieutenant McCarver. She briefed the vision and they greenlit the op. No, they did not. She never went up the chain. What? McCarver has been under investigation for some time now. Your mission ended at the steelworks. You had no authority to execute that operation. We had division dockets that outlined the operation. My former team would go in first and pull the trigger. I was riding shotgun with McCarver and Solomon. Two teams, one area. Lennox was the target. Ela e a Magnum são tensas de enfrentar. Nossa. Se a 12, a 12 eu já tô deixando embaçado, porque o cara vem com colete, com capacete. Você tem que dar dois tiros na cabeça, porque um pra tirar o capacete e outro pra matar o cara. Da 12, mano. Se você der tiro no peito, você tem que dar, sei lá, esvaziar o pente. Tá ligado? O cara da 12 já tá sendo complicado, imagina o da Magnum, mano. All call signs, pressers on. Alpha R, go. Moving now. Copy that, Alpha. Target down. Hang tight and cover the point. Do Black já não é hard? Pois é, bem assim mesmo. Ele atira a bazuca sem mirar. É bem, bem por aí mesmo, 13. O negócio tá bravo aqui. Tá complicado. Férias. Fica aqui preso. Leading da Zélio.
tiro de bazuca sem mirar. Eu nem imagino como é a casa do Punks. Aposto que tem um Game Boy na geladeira. Embaixo da casa tem um Zibo. Esse cara, mano. Quer ver? Microondas é um GameCube. Abajur é um NT64. Oh, adoraria se minha casa fosse assim, mano. Real, mano. Caraca, a sniper vai ajudar, mano. Mas eu vou precisar de munição dela, mano. Ficar idoso, né? Fazer o quê?
Пошли! Держим связь! Pegar munição agora de Magno, de sniper. Apareceu o sniper ali agora. Agora eu tô ferrado. Sniper não, a bazuca, né? A range dessa arma é muito lixo. Que armadilha braba, velho. Já cai logo um cara de 12, mano. Caraca. Pelo menos deu HP, né, mano? Mas que sacanagem, velho. Vai pegar a AK, mas cai um cara de 12 na tua cara. Morri pro fator Wolverine, imortal. Hitbox existe. Esse cara, esse maluco é foda, mano. Esse maluco é foda, esse famoso. O cara tá lá de ouro, eu vou ter que fazer o seguinte. Beleza, 3. Isso? Que foi isso? Que foi isso?
pegar tudo só pra abrir uma porta? Deixa eu ver se a Uzi abre. Onde eu vou arrumar uma 12 agora? Meu cara lá, né? Tem que ir lá atrás, pegar a 12 só pra abrir a porta. Vamos lá pegar ela. Acho que ele tava mais perto. Punks, vou dormir. Vai lá, mano, JP Hunter. Daqui a pouco eu tô saindo também, mano. Vou ver se eu consigo finalizar essa tela aqui, mas não consegui, não consegui. Se eu não conseguir, paciência. Descanso aí, mano. Valeu, mano. Obrigado.
Vai lá, 313, bom descanso aí, mano. Eu vou finalizar essa fase aqui se eu conseguir, e aí eu vou sair fora também, mano. Esse jogo aqui é grande mesmo, tem que finalizar ele amanhã. Bom descanso, mano. Não lembrava que a tela era tão grande assim, não. Sabia que ela era grande, mas não sabia que ela era tão grande. Cara, aqui tem que ser... Aqui tem que ser um checkpoint, mano. Se não for, eu vou ficar puto. Checkpoint não, um checkpoint, né? Aê! Talvez eu termine o conteúdo dessas stories. Boa. Tá 47 for the... Não, não, peraí. Que arma é essa, mano? Vamos ver. Ah, mano. Submachine. Mano, essa arma é forte pra caramba. Vou levar ela. De mal vida agora, não tinha nem percebido. Roberto, obrigado aí pelo follow. Seja bem-vindo, mano. Desculpa não estar falando muito aqui, estou concentradíssimo jogando no hard. Esse jogo aqui é embaçado. Não, mano. Eu vou só passar essa tela aqui, mano, sozinho. Mas eu acho que não está no final, não. É a tela da ponte, eu acho que depois da tela da ponte que é final. A tela da ponte é difícil pra caramba. Eu acho que a tela da ponte é depois dessa. Eu não lembro quantas telas são.
isso daí, mano? Tá longe de zerar ainda? Eu acho que sim, mano. Mas eu não vou até zerar não, mano. É tarde já. Eu já tô há 9 horas em live já, mano. Como é no hard, eu apanhei bastante aqui, mano. Apanhei horrores desse jogo, cê é louco. Não é que eu subestimei, eu imaginei que seria difícil, sabe? Mas eu gosto desse desafio. De vez em quando eu gosto. Boa noite, mano Frank. Deixa eu passar essa aqui e dizer tchau também, mano. Estou cansado já. Pior que aqui deve ser mais um checkpoint, não deve ser
Não deve ser final da fase aqui. Esse jogo tinha que salvar no checkpoint também, mano. Porque, meu, as fases são muito grandes. Tinha que salvar no checkpoint também. Tá maluco. Realmente eu colocar no hard foi coisa de louco, eu não teria zerado se tivesse no normal. Insanamente difícil, só tá maluco. Copy that, Alpha. Não é pra você revidar não, você tá sendo metralhado por uma K-47, você tá maluco? Faz a curva, né? Bala do caramba.
Fala em três dedos, mano. Eu vou atirar, ele sai fora. Se eu não matasse, ele ia sair fora ali. Dá pra ele me ver. Olha ele ali, ó. Thank you.
alvo, mano. Vamos lá. Se morrer, eu paro. Ainda vou ter mais emboscadas, mano. Pô, acho que vai ter mais briga, hein? Não? Menos mal, né? Só destruição. Finalmente! Vamos ver, aí vai dar quest fail, quer ver? Ah, que maravilha! Completou. É, eu tinha que pegar 6 objetivos, eu peguei 7. Então tá bom. Aceitaram. Aí vai desbloquear a próxima no hard, olha lá. Grasney Bridge. Nossa, a tela da ponte. Vou começar amanhã já com a tela da ponte. Que divertido, né? Grasney Bridge.
Essa telinha aí, ó. Essa ponte aí, mano. A ponte tá infestada de inimigo. No hard, então, isso aí vai ser insano. Nossa senhora, se eu não me engano, tem uns sniper aí. We lost a lot of good people. Battle school buddies, weren't they? Yeah. Your team was ordered back after the mission. McCarver convinced you otherwise? Yes. You had nothing to do with it? Yes. I mean, no. You're fucking with me. So which is it? We all agreed to go after Lennox. But Sergeant Solomon wanted out. He didn't take much persuading. Lennox needed to be stopped. He wasted my friends. So, what was the plan? Deixa eu mutar o navegador que eu sempre esqueço, mano. Ele sempre me manda uma mensagem. Vamos lá. Tem que completar 4 dos 8 objetivos. É, essa parte é difícil. Talvez por isso que é. São 4 de 8 objetivos. We gotta get to the other side of that bridge. Prepare to advance. Drop everything that moves. I don't wanna rain on your fucking parade, but how the fuck are you planning to get by all those swinging dicks? By asking politely, how the fuck do you think? Now get ready to move. See you assholes on the other side. E aí, Takeda? Beleza, mano? Nossa, bela, hein? Eu nem dei um headshot aqui, mano. Vou subir por aqui, vai. Eu vou recomeçar a área se perdendo o PlayStation 2. Isso eu não cheguei a jogar, não, mano. É bom esse jogo? Eu tô falando que isso é bom. Vai ser meio ruim. Headshot. Esse aqui tá atrás de uma barra de ferro. Vou ter que vir um pouquinho pro lado. Aí. Tá com tiro no ombro. Aí, beleza. Podia simplesmente explodir o carro aqui, né, mano? Área 51 FPS também, ou tá aqui, né? Para de dançar, mano. Como é que eu vou acertar sua cabeça se você fica dançando? Beleza. Melhor ir pro baixo mesmo, mano. Se eu subir ali... Se é um buraco? Um buraco. É bom, mano? É que assim, esse aqui tem um gráfico sensacional, né, cara? Então, graficamente falando... Esse carro aqui, é melhor não ficar perto, não. Atirando no carro, pô, vai explodir o carro. Opa, a metralhadora é mais forte esse daí, hein? Meu Deus!
up, né? Metralhadora, por isso que eu tô tomando uma saraivada aqui agora. Pera aí, deixa eu ver se esses caras deu. Pô, tem HP aqui, ó. A pegada é a seguinte, fuzileiros precisam conter uma rebelião na Área 51. Para a época, acho bom. Não é um Black, mas bom. Interessante. E aí, mano Adriano, beleza, mano? Boa noite. Agora de PlayStation 2, um bonito também são os Battlefield do PlayStation 2. Modo história, bom e gráficos legais também. Nossa, bacana. Eu não cheguei a ver Battlefield. Eu acho que eu não cheguei a ver Battlefield. Headshot. Target out! Fora, a metralhadora dá muito dano. Vamos ver se os caras deixaram alguma coisa aqui. Stay tight! Não, eu vou voltar ali, mano. Deve ter HP. Ali atrás eu matei uma porrada de cara. Battlefield 2 Modern Combat. Não me é estranho o nome. Capaz que eu já tenha visto, mas não lembro, mano. Não lembro mesmo. Ah, eu matei uns caras ali também, mano. Será que eles me deixaram HP? Tinha uns que tava dentro do ônibus, né? Ah, pelo menos. Ó, HPzinho aqui, ó. Vou verificar, né? Vamos lá. É o que? Lança-granada isso aqui, mano? É lança-granada, né? Tô achando que era uma 12, mas não é lança-granada esse cara aqui. Não tem inimigo, né, mano? Deixa eu ver, o meu esquadrão... Ah, ele usa roupa mais preta e cinza, né? Os caras tem um marrom ali no lugar. Obrigado. Move and cover me! Saber de onde isso tá vindo também. Será que eu consigo pegar esse cara daqui por trás, mano? Vamos ver. Aqui não, hein? Opa, nele ali, ó. Mas eu acho que a bala não chega. Vamos fazer o seguinte. Será que o cara tava aqui também? Mano, aquele ali parece um cara, velho. É o cara mesmo. É o míssil, olha lá. Esse cara deu HP, cadê o HP? Peguei? Acho que peguei já. Opa. Morreram? O cara ali na frente. Cover my
Meu Deus, o que, que foi? Eita, pelga! O maluco da 12, velho. Esse cara tá falando, fazendo colado com a gente aqui. Toma um headshot aí e me deixa HP. Mano, esses malucos são muito ninja, esses malucos da 12, mano. Tem que tomar um cuidado absurdo com eles, mano. Aqui, umas... peguei 500. Nossa, peguei bastante tiro aqui, hein? Tem um HP aqui, tem que lembrar. Obrigado, mano Takeda. Boa noite aí, mano. Não vai chegar, os caras estão mal longe. Fazer o seguinte, mano. Vou subir essa ponte aqui, vai. On the flag! On the flag! Tem um maluco aqui. Cara da 12, me parece aqui, velho. Né? Não deixou, mano. Eu vou voltar naquele ônibus ali. Se dane. Vai lá, mano, Adriano. Bom banho lá, mano. Mas é necessário pro descanso, mano. Você é louco. Eu também tá me acertando. Não dá pra ir pelo lado. Tá muito campo aberto aí se eu ir de frente, mano. É melhor eu vir por aqui mesmo. O problema foi um cara da 12, já tá aqui esperando já. Você tá com uma parede, o health pack, vou lá buscar, mano. Como é que eu vou lá buscar? Acho que eu preciso do outro lado pra buscar, mano. Não dá pra buscar daqui não, pelo jeito. Vou dar um tiro mais ou menos nesse ângulo aqui. Ele vai reto, mano. A ponte tá quebrada, não vou conseguir passar por aqui. Se eu pular ali, ó. Tá arriscado, sair em cima dos caras, mano. Vou dar a volta lá, já tem health pack. Tento fazer alguma coisa lá do outro lado. Tem uma galerinha que reclama que esse jogo não tem corrida, né, mano? Isso é realmente... Na época acho que nem tinha como eles fazer, eu acho que pelo. Porque ia ter que. O game tinha que ter mais, bem mais processamento, né? Ou processamento mais rápido. Esse jogo mesmo sem corrida, pra mim não tem problema. Pra mim realmente não. Make video! Pô, outro? Veio aqui só dar um health pack pra mim? Muito obrigado. Ó, tem uma bazuca aqui. Lança mísseis que provavelmente vai me ajudar em alguma coisa. Return fire, goddammit!
aí não, é? Como é que... Caraca, tem um vivo ainda lá, mano. Morreu. Vou pegar esse HP aqui logo. Peraí, quantos mísseis eu tenho? Tem um só, mano. Acho que eu vou gastar e vou levar de granada ali. Esse aqui tá parado aqui, ó, que nem um idiota. Alright, let's bring it in and tighten it up. Cover your side. Calma. Mano, será que... Que isso, rapaz? Caraca, o negócio tinha vindo baixo, mano. E aí, mano Zacarias, beleza, mano? Como é que você tá? Boa noite, mano. Cadê meu HP? Mano, tem uns três ali embaixo, né? Caraca, tem aqui, mano. São quatro. Mais um aqui, ó. Mas eu não... Não, não, esse não é health pack, não. Agora eu vou ter que ir por baixo, mano. Vou ter que tomar cuidado, porque essa tela aqui é pilantra. Se eu não ferro, eu vou me ferrar nessa tela. Pois é que eu não tô procurando segredos, né? Deixa eu entrar nesse... Será que dá pra eu entrar aqui? Tá, né? A arma dos caras. Se eu precisasse... Aqui vai ter o quê? Eu achei um segredo. Opa! Tá, eu preciso achar quatro desse. 2 e 4 secundários completos. Eu vou voltar e dar uma olhada aqui no meio dessa ponte. Porque como eu vim lá de cima, eu... Vou ver se eu acho alguma coisa. Jogando no hard, você tem que completar alguns objetivos. Você tá no passo de tela. Ou, na verdade, até a próxima tela não vai vir no hard. Não vai desbloquear o hard. Ela vai vir no normal. Tem que zerar tudo no hard, né? Esse aqui eu já vim. Tá, peguei mais munição. E como é que é essa, né? 12 granadinha, mano. Essa arma aqui é muito boa. Vamos lá, tomara que eu não morra. Tomara que seja um checkpoint ali, porque já passou uma área grande. Jogar no hard é você ficar torcendo pra pegar os checkpoints. Cuidado pra não andar, cair num lugar vazio. Tem uma escada ali, ó. Vem na manhã, ver se não tem uns caras, mano. Ali atrás, na verdade. Peraí. Ih, mano. Não fui em nenhum desses lugares aqui por baixo. Vou voltar aqui pra ver se tem alguma coisa. Quebrada a ponte. Não vi, né, mano? Tá tudo quebrado, então realmente não tem mais. Pode ter alguma coisa lá pra trás, ó. Tem umas cenas ali, acho que eu vou dar uma olhada, mano. Tem que achar os segredos, né? Tô jogando um FPS, mas tem que concluir as missões. Tem que achar coisa, tem que fazer um monte de coisa. Ó, subindo aqui, do lado de cá, acho que tem coisa. Porque eu não consigo vir pelo lado de lá, assim, né? Deve ter coisa aqui, deixa eu ver. Ó, achei coisa aqui, ó. Munição do Assault Rifle, beleza, mas não tem mais nada, né? Não dá pra atravessar pelo outro lado da ponte? Dá sim, por aqui por baixo. Mais coisa aqui. Só pra mim que a imagem tá dando uns bugs, ou pra mais alguém? Não sei, se tiver mais alguém assistindo, mano. Eu tô vendo o VOD aqui, o VOD tá de boa. Que tipo de bug que tá dando, mano Zacarias? Fala que tipo de bug que é, mano. Pra eu ter uma noção. Eu vendo a minha própria live aqui, eu tô vendo de boa, mano. Mas pode ser que esteja dando um bug sim, eu só preciso saber o que é. Tinha um caminho aqui, ó. Nossa, eu nem tinha visto esse caminho. Só não dá pra passar pro outro lado por aqui, tem que ir lá do outro lado. Opa, tá dando um bug sim, acabei de ver. Que bug é esse, mano? Eu vi na live, mas eu não vi... Deixa eu dar uma volta aqui, dar uma olhada no VOD ali, ali no... O
VOD não, no Discord. No OBS. É que como ele não tá em tempo real por causa da placa de captura, eu tenho que tomar cuidado onde eu tô andando também. É, eu vi, mano. A imagem acho que dá umas garradas na imagem. Eu vi acontecendo aqui na live. Tô vendo se no OBS vai acontecer isso. O problema é que é meio difícil olhar no OBS e na live ao mesmo tempo. Deixa eu voltar pra ver aquele lugar ali atrás. Faz um favor pra mim, ô mano Zacarias. Se ele der isso, você pode fazer um clipe, mano? Ah, se bem que não vai dar, não vai ter, eu não vou ter como confirmar, mano. E aí, Soul Games, beleza, mano? Mata o cara, Punks. Calma, mano. Tem que achar o cara primeiro. Eu achar o cara, eu mato. Aqui não tem nada, ó. Eu achei que tinha coisa, mas não tem nada. Aí pra lá, acho que não tem mais essa parte de baixo. Eu vi acontecendo esse bug, mano. Se for bug da placa de captura, eu posso trocar a placa de captura. Eu posso colocar em outra. Tem uma aqui que ela é mais portátil. Ela é USB. A qualidade dela é bacana também. Vai indo aí. Se der, eu clico, mano. Valeu, Rampage. Obrigado, mano. Deixa eu ver aqui. Tá. Caralho! Assim, então toma! Achei o maluco! Eu vi também lá perto do busão, mas estabilizou já. É então! Eu vi acontecendo, mano. Estranho, mano. Deu tipo um glitch na tela, né? Ela deu um. Não sei explicar direito. Keep tight, watch those corners. Me dá checkpoint, jogo. Vai me dar checkpoint, mano. Ela fala, mano. Ela fala, vai pela cabeça. Ficou metralhando. Mas também os caras chegaram me arregaçando, mano. Aí, checkpoint. Era só matar o cara da 12 aqui, ó. Aí ele me deu o half pack. Cara, voltei mal longe, mano. Isso que é foda se morrer nesse jogo. Caraca, mano. Eu atirei no cara, o cara já chegou em mim. Perde, mano, a tela é mó grande. Você perde, você volta longe pra caramba, mano. All call signs, pressers on. Meu Deus, vem dando voltar, não volto. Foda. Tem quatro caras lá embaixo. Aí fodeu. Upon him.
controle ruim, com a máquina não para de se mexer também. Vivo agarrando nas quinas nesses jogos de FPS, mas tem que ser, mano. Close it up. Watch those gaps. Get cover, we got movement up ahead. Hostiles inbound! Parece que ele fala assholes inbound. Hold your position. Para quieto, mano. Se acerta ele, você tem que fazer contar, mano. Tem que fazer valer a pena. Porque senão ele vai fugir, ele vai embora. Nada aqui? Nada aqui. Embaixo tem alguma coisa? Nada, vamos por cima. Você vê o tanto de tempo que você perde por morrer numa quest dessa, mano? Por isso que tem que ter, tomar um cuidado absurdo, mano. Você perde muito tempo. É isso?
brincando comigo. A inteligência artificial desse jogo é boa, o NPC só atrapalha. Não, ela é boa, mano. Eu já vi o NPC dando uns headshot aqui já, mano. O cara é bom. Ele ajuda. Nossa, o cara obliterou, mano. Where the fuck did that come from? O negócio é tá pegando embaixo, cara. O cara tá lá embaixo. Não pode. Vejo ele. Matei o cara, hein? Sem querer. Vai aparecer os caras lá, né? Dos escudos lá, né? É ali em cima, mas eu vou por cima. Agora eles numa linha reta. Ah, não dá.
Mas ele sei que... They're using shields! Sério mesmo que não tava carregado, mano? Sério mesmo? O que eu usei, mano? Tá lá embaixo. Os malucos. Mano, esses malucos tancam muito, né? Esses caras de 12, mano. Tá maluco. Olha o cara do escudo ali, ó. O medo é atirar. É mais seguro. O que matou ele foi as minas. Eu sei que ficou uns caras aqui pra trás, mano. Estava se escondendo conforme eu tava passando. Deixa eu dar uma olhada por aqui. Acho. Olha os caras, mano. Ataco. Oxi, aí é. Para o caramba, como é que o cara me aguentou duas granadas, velho? Maluco, que maluco roubado, velho. A área está segura, está segura, tá, tem bomba lá embaixo ainda. Umas granadas lá, umas... Vamos lá, mesma parte. A parte lá da frente agora vai ser embaçada. Deixa eu explodir as minas e pegar os itens, mano. Granada. Você viu, mano? Será que isso aqui é porque tá no hard, mano? O cara tá com escudo, mano. O cara me perpeita uma... lança granada no escudo, mano. Que força é essa do caramba que o cara aguenta peitar uma... segurar um escudo com o impacto de uma granada, mano? Tá maluco, velho. Que maluco roubado. Maluco roubado, mano. Ele quase me matou ainda, hein? Sabe o que eu posso fazer, mano? Só que vai ser mó rolê. Se eu voltar e pegar os mísseis lá... Mas os caras não aparecem enquanto eu não descer, né, mano? Só aparece aqui no começo aqui, esse aqui.
aquele arregaço que tinha pro lado dali, mano? Os caras só vão aparecer quando eu descer. Pelo menos não tem mais bomba. E agora? Deixa eu pensar a estratégia. Ali atrás não vai dar muito certo, mano. Mas até que dá pra segurar um pouco. Vou usar essa minha menina aqui, ó. E... vamos lá, né? You've been covering fire! Hey, get a flag on that position! Ajudando. Destrói main garage doors. Tá, eu tenho que destruir as portas do lugar, né? Se fosse vocês, eu saia daí, amiguinhos. O míssil dá conta. I'm going in. Aê, caramba! Passamos pela ponte. Difícil, hein? Vá pela cabeça. Eu vou explodir tudo, mano. Objetivos 4. Quanto eu concluí? Não, por favor, passa, velho. Nossa, no talo, mano. 4 objetivos, olha. Mano,
Foi no osso ainda, mano. Quase não passei, velho. Desbloqueado. Spetriniv Gulag. Vamos lá, então. Difícil, difícil pra porra, mano. Você é louco. Certo. Vamos lá. We were almost there. I wanted to kill him so bad I could taste it. And like blood in my mouth. I was closer than any of the others. There was no way I was gonna let him get away. Nem vi, mano. Sério? Caramba. Não sobrou ninguém. Teve uns caras que também, os caras ficam... Vamos trocar tiro com esses caras, vamos trocar tiro em volta de um monte de granada. Os caras é burro, hein, mano. Ainda bem que as granadas dessa vez não estavam do meu lado, né? Só foi só ativar elas. Mas é difícil num jeito roubado, mano. Let's not let this asshole get away again. Three, you got the honors. We'll secure the perimeter in case the shitbag tries to run. Vamos lá. I'm starting to think you may not like me. Get on your fucking position! You know what to do, Keller. Copy that. Sweeping the ruins. Bravo 3, I just had a bunch of hostiles run past my position toward the courtyard. A few slip by, you should see them any second. Como que é? Very fucking hard. Tô jogando no hard, mano. Tô jogando no hard, mano. Mas tá parecendo impossible. Tá parecendo nível impossível, mano. Nossa, eu dou umas travadas no jogo. Pelo amor de Deus, velho. Acabei de olhar se o cara tava ali, o cara não tava, mano. Pelo menos tá dando HP agora, né? Ô, oh, pelo menos uma coisa, né, joguinho? Ô, oh, vamos ajudar a gente aí, mano. Foi pior do que a vez que dropei no Monster 1 por 3 anos por causa do Rathalos, hein? Aí é osso, hein? 3 anos, mano. O que o bicho fez pra você, mano? O bicho tava do capeta mesmo, né? Aí depois fui pro Fido Unite lá, aprendi o poder da Gunner. Voltei pra mostrar a ter um... Opa, olha!
Não vale o caramba, vale sim. Vou matar o cara lá embaixo primeiro. Sei lá, não, mano. Mas ele não era forte o suficiente. Os itens para upar ela só pega online. Caramba, mano. Tá vivo ainda. Tem mais nenhum ar condicionado não pra me explodir? Acho que já foi explodido, já explodi, né? O cara vai dar respawn quando eu descer ali embaixo. O que foi? Tem mais? Respawn no cara, mano. Só vai dar respawn quando descer lá, mano. Ai, vamos lá, né, mano? Vamos lá ser roubado de novo. A Tala sofreu com sucesso. Mas quando eu voltei para o Monsanto, eu voltei com sangue nos olhos. Na época eu já tinha fechado os servers oficiais, infelizmente. Até hoje eu nunca joguei a primeira geração. Você nunca jogou, mano? A primeira geração é, sei lá, Odyssey. Acho que nem eu joguei isso aí, mano.
tomar um míssil. Ai, cara roubado! Que ódio! Você não tem corrida, mano. Você vai mó devagarinho e toma um míssil na cara. Que raiva que dá isso, mano. Para quieto! Meu Deus, velho! Maluco que vem com a 12 aqui, mano. Outro maluco, né? Eu vi ele lá de fora. Tem que pegar o cara da sniper assim, mano. Sniper não, nossa míssil, né, mano? Uma coisa que eu acho que eu não posso ir por baixo. Não dá pra ver ninguém, mano. Parece do nada. Tinha nada, né? Não explode? Ah, tem que acertar em cima, né? Não explode! Mas é a ideia, ter experiência deles mesmo. Mano, pra ser sincero, o melhor jogo só os de PSP mesmo. Você vai ter que ter muita paciência para jogar Monster Hunter 1. Monster Hunter 2.2 até dá pra jogar de boa, mas o Monster Hunter 1... Não, o 1 é palhaçada, né, velho? Você ser atropelado por bufango eternamente. Pronto, terminei as missões de coleta. Posso dormir em paz. Aí sim, mano.
brincadeira comigo, né, velho? Tá do ponto de brincadeira comigo esse jogo, velho. Não é possível. Não dá pra ver o cara, mano. Que isso? Não tem NPC? Só tem um tiro saindo? Parece um NPC, velho. Nossa, que roubo, mano. Eu preciso pegar HP, mas eu tô com medo. Me faz lembrar de quando eu era pequeno e jogava escondido no PlayStation 2 do meu irmão. Jogo safado, velho. Esse hard aqui é muito zoado, mano. Tinha que estar com a 12 pra abrir a porta? Me acertou! Vai pro inferno, mano. Eita, mano. Como é que eu vou matar o que não tem, o que não existe? Inferno, né, velho? Que jogo zoado, velho. Ah, quando tem esse tipo de coisa assim, eu acho uma dificuldade. Isso não é dificuldade, isso é roubo, mano. Se for dificuldade, eu aceito, mano. Como é que você vai matar um NPC que não aparece? Você dá tiro num lugar que tá o NPC, ninguém morre. Aí já é roubo, mano. Aí já é sacanagem. Ah, é verdade. Tem isso. A caixa. Tinha esquecido desse detalhe da caixa, mano. Mas tinha que ver o cara, né? O certo era ver o cara. Matar um NPC. Obrigado, moleque. Mano, mas tinha que ver o NPC, mano. Não é desculpa isso, velho. Não é desculpa, mano. Desculpa. Não é desculpa isso. Real. Eu todos os snipers eu tô. Ó, a porta abriu sozinha. Todos os snipers eu tô vendo e tô. Ele aparece, eu acho, só que deve estar muito longe. Eu cheguei perto, mano. Eu cheguei aqui na ponte. Na ponte não é longe o suficiente. Eu matei sniper mais longe. Travou no mapa.
rápido lá buscar uma raid de Monster Hunter para a live do de Black. Buscar uma raid? Aí sim, mano. Tô aqui só passando raiva hoje, mano. Hoje tá foda. Essa tela aqui tá um inferno, mano. Esse NPC aqui pra mim não tem desculpa, mano. Ele não apareceu na distância que eu tava ali, não tem desculpa dele não aparecer, mano. Você fazer a live no YouTube. Eu faço live lá e aqui, mano. Mas aqui eu faço de jogos que não sejam Monster Hunter, mano. Às vezes eu faço Monster Hunter, mas é bem raro. Falei pro Crimson já que ele tava finalizando dele, dei a dica pra sua live. Obrigado, mano Zacarias. Malditos tem que gastar a bala toda, mano. Toda. Vai acertar na cabeça. Eles ficam virando a cabeça pros lados, mano. Nem adianta encarar de frente, mano. Muito roubado. Muito roubado esses caras de 12, mano. Os coletes que... Você é louco. Esse cara aqui, mano. É uma coisa. Tá. Para de vir, velho.
quer? Meu anúncio de graça, só porque saí e voltei. Tem uns de Magno com escudo que é muito da hora. Todo mundo que conheço joga Black. Delícia. Tá de boa. Já tá te ajudando de alguma forma. É verdade, mano. Obrigado. Claro, né? Custa nada. Sim, sim, pô. Primeira vez tá jogando Black. Não, mano. Já faz... Eu já zerei esse jogo no hard, mas já faz muito tempo, cara. E foi jogando no... No videogame pela... Pela TV CRT, na época do Play 2 mesmo. É, só pra constar, eu tô jogando com um controle que ele é pirata, mano. Esse controle aqui ele é meio complicado, mano. Não sei se vocês perceberam, mas pra mirar ele é muito ruim, velho. Ele não é tão preciso quanto um controle original, tá ligado? Meu Deus do céu. Como? Pensa na alegria de um homem, mano. É a palavra checkpoint, mano. Muito tempo sem jogar, Precision 2 Fat não, é Slim. Eu vou deixando o Lurk aqui e arrumar umas coisas, todos os Monster Hunter praticamente. Beleza, mano, XDef, valeu, mano. Obrigadão aí pelo Lurk, mano. Cabeça, cabeça, cabeça. Acho que uns três, mano. O mínimo esse cara da Medkit, mano. Ele e o da 12, mano. Maluco roubado. Olha lá, Medkit. Caraca, velho, que sufoco. Desanima, pô. Vou me inscrever lá pra dar aquela força. Opa! Aí, valeu, Mano West! Escreve lá no canal do Mano. Me arrependi apenas. Peguei afiliado em uma semana praticamente. Me esforçando. Epa, e com a ajuda dos parceiros. É, com certeza, né, mano? Ô, Mano XDev, deixa eu ver se eu sou inscrito no seu canal, mano. Eu acho que sou, mano. Não inscrito, é seguindo pelo menos, né? Quando eu tô desempregado, eu não consigo inscrever em muito canal. Mas seguir eu consigo. Seguir geral, né? Deixa eu ver aqui, mano, rapidão. Oxi. Nossa, só com um negócio nada a ver aqui. É, deixa eu ver como é que é seu nick, mano.
É o XXDef. Pô, não era escrito não, mano. Mandar um follow lá, pelo menos. Por enquanto. Quando a situação melhorar, eu mando um inscrito também. Faz 5 anos que conheço pancada. Faz bastante tempo já, mano. Eu não sabia que você fazia live aqui não, mano. Por causa do Pancas, eu comecei a jogar os games de PSP. Show, mano. Vai, galera. Olha o safado. Tem que bater com muita calma nesse controle, mano. 1 de 10. Você tá de sacanagem, mano. 1 de 10. O jogo já é mais difícil, eu vou ter que sair procurando os segredos ainda, mano. Isso. Tem nada aqui não? Tem alguma coisa aqui que pediu pra me segurar. MP5? Não sei o que é MP5. Vamos usar o banheiro? Vamos não. Vambora. Tem um HP aqui atrás, ó. Granada! Granada! Oba! Ah, eu comecei isso faz um mês praticamente. Ah, então você não fazia mesmo. Entendi, mano. Ah, mas é bacana, né, cara? Você tá curtindo? Só que não usa muito. Eu tinha, só que não usava muito. Entendi, mano. Pera aí, eu já abri uma porta, não preciso abrir duas. Banheiro. Vambora. Vamos seguir em frente. Vai, mano. Mas é claro, mas é claro. Comida travada de ninja. Mas é claro. Jogo roubado. Peraí. Tá calma nessa hora. Tá cheio. Só que meu canal ficou abandonado, triste, né? Tô querendo animar pra postar algo de Monster Hunter. Pra postar, tem que treinar. Eu concordo plenamente com você, cara. Eu sempre, meus vídeos, mano, eu sempre dava uma treinada antes, sabe? Vou postar conteúdo tal. Primeiro eu bolava uma estratégia pra poder fazer, e depois eu sempre treinava, mano. Radio was becoming broken and unclear. Você pode até jogar bem, cara, mas pra você mostrar alguma coisa decente, uma coisa que você fala, mano, olha isso aqui da hora, é bom você fazer uma treinada. Às vezes você se surpreende com o que você consegue fazer, mano. Já aconteceu comigo já, mano. Teve caçada que tinha dado bom, mas tinha dado bom de um jeito. E aí eu fui gravar e deu muito bom, tá ligado? Depois de um treino, mano. Teve umas que foi absurdamente boa, mano. Só queima a roupa do cara, tem que dar 20 tiros de 12. Você tá de sacanagem comigo, né, jogo? Porrada de vez esse cara da 12, mano. Thank you.
Vivada de bala, gente, né? Ó, tem um lança-míssil aqui, velho. Acho que vou ter que quebrar essa parede. I've got a major bunker here. I'm clearing the area. Do you copy? Over. Resistance, engaging targets, over. Resistência forte? Cadê? Fui tudo pro saco já. Que isso, né? Será que eu tenho que explodir a porta também? Vamos ver. Vou atirar nisso aqui, ó. Abriu a porta. Quebrar dando tiro, não lembro, essa é difícil. Eu tô percebendo, mano, essa fase já tá difícil desde o começo. Essa fase tá embaçada, mano. Ah, pra trocar arma. Não quero trocar arma. Aí. Ah, é aquela que tava ali atrás, né, mano? Ela é boa, cara. Ela... Mas tem uns probleminha aí com ela. HP. Essa daqui, mano. Essa... Tá, eu vou pegar ela. Essa arma é embaçada. Ela é forte, mas... O problema é que no hard parece que ela tem a mesma potência que as outras, mano. Você fuzila o cara e o cara continua vindo pra cima. Acertar isso aqui, ó. Tem que acertar isso aqui. Você viu que foi pra um lado, foi pro outro. Com esse controle aqui é embaçado, cara. É triste, mano. Eu tentei acertar a cabeça do cara, a arma desceu muito. Subiu muito, desceu muito. É triste. Olha, mano, às vezes ele não tá dropando o health pack, mano. Dropou. Dropou outro cara, não dropou o cara da Magna. A arma do Ram braba, curtia muito ela. Sim, ela tem muito recuo, granadinha. É, mano. Carinha da Magna com escudo são chato demais. Nossa, você é louco. É absurdo esse maluco. É
Это мы! Esse jogo é difícil, hein, mano? Eu sei que eu tô jogando no hard, mas, meu amigo... Granada, que bom. Eu, sabe o que é o mais chato, mano? É que como eu tô jogando no hard, eu nem sei se eu vou conseguir concluir tudo que pede. E aí, até o final da fase, eu não sei ainda se tá tudo certo. Mesmo se eu passar da fase, eu não sei se tá tudo concluído, porque... Pra desbloquear o hard da outra fase, eu tenho que fazer os objetivos, pelo menos alguns objetivos. Olha lá, 6 de outros secundários, objetivo completed. Eu não lembro quantos objetivos eu preciso fazer nessa fase. Hunt down, 7th wave, suspect Lennox, que tá atrás do Lennox, né? Se ferrar, mano. Aqui. Maldito! Esse cara da 12 é muito maldito, velho. Que maluco chato, velho.
рядом! Теперь они на... Mano, em vez de avançar, eu tô sendo acuado, mano. Pô, pelo menos eu dropei. E eu não tô. Eu tô ficando sem munição. Véio, quanto maluco da 12. Que tela difícil, mano. Tum, tum, tum. O maluco foi me caçar, mano. Foi atrás. Falou, se não vem, a gente vai. Trocar essa arma. Um pouco tiro. Isso aqui é de onde eu vim, né? É de onde eu vim. Tem uns caras mortos aqui. Cadê o cara? 7 de 8 objetivos completados, mano. Falta eu passar a tela, né? Aqui não tem caminho. Tá, o caminho deve ser lá embaixo, então. Mas pelo menos eu matei esses caras. O medo é que eu tô sem granada. Se aparecer o cara da 12, eu tô ferrado. Vou ter que recuar muito, mano, pra matar ele. Cadê? Opa. Eu me sentia foda quando eu tava de Magno. A Magno, ela é, tô vendo que ela é forte, mano. Desse cara, o pior dele, mano, é que quando você pega a mira da cabeça dele, ele mexe o corpo pro lado. Agora ele não fez isso, mas porque ele travou aqui no cenário. Mas geralmente ele fica gingando, mano. O cara já é difícil pra caramba, você tem que acertar a cabeça. Você vai acertar como, mano? Ele gingando desse jeito.
Matei um cara aqui no canto que deu HP, não foi? Aqui, ó. Chato, né, mano? Esse cara da 12, mano. Esse jogo é bonito, hein, mano. É engraçado, porque eu joguei esse jogo no, na TV zona, né, de tubo. Aí ele já é bonito na TV de tubo. Mas você jogando nessa qualidade aqui, mano... O que foi? Ele fechou? Não, não fechou, não. Tá colocando pra trás e ele não quis voltar, eu já tinha fechado. Ficou parado? Obrigado. A gente faz isso aqui. A gente troca isso aqui só pra matar o cara lá. Porque não tá num corredor muito longo. Vai dar pra acertar? Vamos ver o que não vai dar pra acertar, então. Abriu logo um buraco na parede, mano. Era pra fazer isso mesmo, né? Ele ainda tirou maior vida ainda, mano. Olha que muito louco. O nível de detalhe das armas, mano, é da hora. Todo mundo faz isso. Eu acho que deve ser tipo o jogo pede pra fazer isso, né, mano? Precisa abrir um caminho, talvez. Ah, não. Tem caminho ali também. Ah, tá. Aí, ó. Tem segredo. Aí você tem que trocar uma bala. Você tira todas e coloca tudo de novo. Essa parte eu começo a ficar com medo porque você desce e você não consegue voltar. E às vezes o jogo ele prega uma armadilha do outro lado dessas partes, mano. Quieto, maluco. Olha lá, desce e não volta mais. É o que eu espero aqui é uma armadilha, porque esse jogo é mó pilantra, mano. Você é louco, muito bom a Magnum. É, ela tá me ajudando. Tá me ajudando bastante, mano. Anito! Thank you.
Ah, Magno ajuda com esses caras da 12, hein, mano? Cê é louco. É muito da hora jogar com ela, me lembro até hoje. Atira, joga os caras até longe. Eu dou uma cacetada, né? Podia pegar mais munição dela, né, mano? Ó, tem um cara ali. Атакуем! Не останавливаться! Стой меня! Атакуй! Стой здесь! Eu pedi munição, eles me deram mais munição. Eles são chatos, mano. Ainda bem que eles são meio vesgo, porque se eles me acertassem tudo que nem eu tava acertando com a Magna aqui, eu tava lascado, mano. São meio cegos esses caras, ainda bem, mano. Acho que eu vou ter que pegar um caminho pra subir ali em cima, mano. Como essa arma me ajuda, velho? O cara não morreu. Controle de merda. Isso que eu falei do controle, mano. Vai demais, volta demais. Os caras da Magnum lá, ó. Dá a volta por aqui. Ah não, aqui não tem caminho. Sei que era caminho. Pera aí, tem coisa aqui, ó. Eles vão me cercar, mano. Eles não vieram pra cima? Ele se aproxima! Não vou arriscar tirar de vocês desse jeito não, mano. Vocês não param de se mexer? Arrisquei. Na hora que eu pego a mira, ele sai do caminho, mano. Mas é um bosta mesmo, viu? Que saco, viu? Essa é a última fase, eu acho. Sofri muito nela na última dificuldade. Faz uns 10 anos já, lembro até hoje. Eu atirava nos pés dele. É uma boa ideia, hein, mano. Pensei nisso não. O problema é eu conseguir. Essa mira aqui é complicada desse jeito, mano. É muito complicada. Eu dei a volta, não, né? Eu dei a volta, mano. Tá, deixa eu ver onde é que eu tenho que ir.
que é? Ah, continua ainda pra caçar o cara. Recomendo guardar munição pra ela. Sim, mano. Tô vendo que ela é boa. Se aparecer uns caras desses de Magnum, eu vou tentar matar eles com a metralhadora, mano. Ó, eu tô com quantas? Tô com 12 tiros dela, né? Tô vendo que ela ajuda demais, mano. Eu vou segurar um pouco de munição dela. Mano, esse jogo é muito grande, né, mano? Será que tem um lança-míssil aqui em algum lugar? Eu vou precisar dele agora, né? Tem não? Deixa eu ver por aqui. Cinco. Eu fico andando com o personagem, às vezes eu acho que é o inimigo vindo, tá ligado? Ô, brisa. Não, tem nenhum lança-míssil aqui não. Vou ter que cuidar desses caras na... É, porque eles estão numa guarita, mano. Lá no fundo do lugar, mano. Eu imaginei que eu ia precisar de um lança-míssil, né? Mas eu não vi nada aqui não, mano. Vou dar um tiro normal. Metade da vida, mano. Tomara que ele tenha dropado. Eu acho que ficou HP pra trás, mano. Se for, eu vou voltar pra pegar HP. Ó, não deixaram HP. Deixa eu voltar pra ver se tem HP, mano. Não quero arriscar aí com pouca vida, não, mano. Tá com a granada. É verdade, eu tava com muito granada, mano. Mas eu tinha que chegar perto, né? Ou, não sei se eu tô... Não, acho que eu tacasse de longe ia dar certo. É, eu vacilei. Aqui, ó, tem HP mesmo. Eu imagino que deve estar depois, perto do final mesmo, porque tá embaçado. O meu medo é perder, cara. Porque você perder, você volta muito longe, mano. Se eu perder, eu paro hoje, mano. E aí volta do começo da fase, mano. Naquela parte lá que eu sofri pra passar, mano. Se esse jogo voltasse do checkpoint, né, mano? Sem HP extra vai ser foda. Vai, mano.
I found a ramp going further down. Proceeding to substructure. Do you read me? Over. Nothing heard. Three out. Checkpoint. 8 de 8 objetivos concluídos. This is 3. This is 3. Package may be on site. I say again, package may be on site. Eu não sei nem como conseguir uma vez. Stand by. Sinceramente. Se foder, tô em movimento, caramba. Mano, vá se lascar. Pior que aqui acho que eles dão respawn. Que eles não dão respawn, acho que é do outro lado, né? Onde tem a esqueminha que a gente pega lá. Ah, isso que é foda. O tiro aparece primeiro, mano. Depois aparece o cara. Mó bizarro. Já era. Os caras de escudo, cê é louco. Não quis nem saber. Mano, não dá, velho. Será que eu vou conseguir engatilhar isso aqui? O problema é que eu não posso ficar aqui pros caras dos mísseis, mano. Eles vão acertar eu aqui dentro, eles sempre acertam. O melhor lugar é na escada, mas eu tenho que ser muito rápido pra não deixar aquele cara me matar. Foi assim que eu consegui passar, tá ligado? Eu acho que os caras dos mísseis devem ter chegado já. Vamos ver. Tem ninguém em cima, velho. Tem coisa, tem alguém lá embaixo que eu preciso matar pra poder dar respawn dos caras. Ou eu saio e os caras da 12 me matam aqui, quer ver? Vamos ver. Cadê, mano?
coisa que eu mais odeio é isso. É ficar esse silêncio, mano. Ó. As guaritas tá fechada ainda. Tem cara escondido, mano. O cara tá escondido em algum lugar aqui, ó. Precisa achar eles. Eu não lembro onde eles ficam. Tem que matar eles rápido, é. É bom deixar os bagulhos pra explodir eles lá em cima. Que bagulho pra explodir ali, mano? O jogo até bugou, ele. Acho que ele tá esperando eu sair dali pra ele... Olha lá, agora deu respawn. Ele tava esperando eu sair fora dali, mano. Eu me mover. Deixa eu ver aqui o que tem. Se os caras da Magna, eu volto. Cadê o cara que tava ali embaixo, velho? Não se mexe não, cara! Eu tenho medo de recarregar essa arma, que ela demora muito. Mas agora é necessário. Olha, eles vão quebrar essas paradinhas aqui agora, ó. Quem que tá me acertando, velho? Quem que tá me acertando? HP. Tá aqui do meu lado! Dois! Então, não tem escolha, tem que descer. Não tem escolha, tem que descer. A máquina parece que sabe, né? Já tem tipo dois caras de 12 aqui, mano, me esperando. Vai, desce aí. Ah, não... Escada, mano! Como assim? E aí, mano, Leandro Hoffman, beleza? Move your ass, pega cover, couve, Brinks. Se cura, tá no final. Quando aparece os caras do mês, é no final. Tô ligado, mano. Corre e pega a cura. Eu peguei as curas lá embaixo, eles acabaram com a minha cura? Espera a onda 12 aparecer que dropa a cura. Eles são muito inteligentes, cara. Ele só vai vir quando o cara... Quando eu sair daqui. Que aí o cara vai me estacar um míssil. Tipo, se eu atirar em alguém de lá, eles vêm pelas costas. É tipo assim, mano. A inteligência artificial desse jogo é muito filha da puta. O problema é que se eu me mostrar, ele tá com um míssil na porta. Mas ele pode tacar um míssil muito perto e me dar dano e eu morro. Ele é muito bem feito, a inteligência artificial desse jogo é absurda, mano.
Mas eu tenho que sair, mano. Olha lá, eles não vêm, eu tenho que sair. Eu tenho que fazer alguma coisa. E se eu correr, eu tomo dano também, porque o míssil pega uma área muito grande. Eu vou correr pra escada, porque na escada, se ele explodir aqui, eu não tomo dano. Não sei se vai dar tempo. Agora eu tenho que ficar aqui. Por quê? Porque eu tenho que pegar o cara do míssil daqui, ó. Deixa eu ver se tem cara embaixo. Ah, tem só os 40, então é isso. Olha lá, ele tá por embaixo agora. Peguei. Peguei! Será que era os últimos? Eu acho que tem uns 3 ou 4, mano. São uns 3 ou 4 desses caras. Deixa eu esperar um pouquinho mais. E aí eu mato os caras da guarita e aí acaba, mano. Mas é foda, mano. O maluco tá com isso embaixo, mano. Que maldito. Se eu não pego vida, eu tinha morrido de novo. Ó o safado vindo ali, ó. Atirando nele, velho. Ele morreu? Tem que contar com a sorte. Oi. Não apareceu mais ninguém? É uns dois respawn por cada guarita, eu acho. Se eu não me engano. Vou esperar um pouquinho. Será que já foi dessa guarita? Vamos pra outra. Espera encher a vidinha. Thank you.
morre todo! Malditos! Cadê meu caminho? Cadê meu caminho? Deixa eu ir embora daqui. This is Bravo 3. Target down. I say again, target is down. Exiting structure. Caramba! Que bagulho difícil da desgraça, mano. Difícil. Mano, é insanamente difícil esse daqui no hard, velho. Uf. Tá zerado. Lennox is dead. I killed him. You know what he said to me the first time we met? He said, don't trust them. I don't believe in coincidences either. They were right. Sabe por que eu tava cuidadoso? Porque podia ter cara escondido, mano. Eu vou mostrar pra vocês agora a run de ontem, mano. Deixa eu só terminar aqui. What the fuck is going on here? Lennox is not dead. He's very much alive. And thanks to the mess you created. Caraca, que treta, velho. Without Congress breathing down our necks, you have untied our hands. Run, Forrest, run. You're right. Nothing is a coincidence, Sergeant Keller. I am going to destroy William Lennox, and you are going to help me. But what about the charges? My trial? You will die in a fiery crash on your way to the hearing. As far as anyone is concerned, this fiasco will end with your death. You made it through, Sergeant. You crossed the finish line. A while back, you said you wanted to kill Lennox so bad you could taste it. Can you still taste it, Sergeant Keller? Yes. Then let us begin. É, Sargent Kelly vai atrás do cara, mano. Caralho, terminei a louça agora. Nem tinha quase mais braço. Finalmente zerado aí, ó, em live, mano. Mas que bagulho difícil da desgraça. Vou ali arrumar umas coisas. Vai lá, mano, XDF. Eu vou deixar no Luck. Obrigado, mano. Foi na conta! Caraca, mano, que alívio que dá isso aqui, velho. Pia na conta, Norberto. Deixa eu fazer o seguinte, mano. Eu vou pegar o vídeo de ontem e eu vou compartilhar aqui, mano. Vou ter que passar pra esse PC daqui pra mim streamar ele. Porque Jeremias só trabalha pra mim. Aí sim. Põe na conta Norberto. Jeremias já tá muito ocupado já, mano. Tá colocando muito na conta, mano. Jeremias tá embaçado em 3-3. Mano, esse jogo é muito difícil, cara. Essa última fase é muito difícil. O jogo é difícil pra caramba. Teve umas 3, 4 partes aí que eu dei uma travadinha grande, tá ligado? Agora, esse final... Ô, mano, obrigado, mano, Adriano. Obrigadão pelos beats, mano. Esse final é brabo, mano. Meu Deus do céu, que absurdo, mano. Chega esses caras do míssil, mano. Você treme na base, mano. Você fala, meu Deus, mano. Por quê, mano? Caraca, mano. Ainda foi 2 horas e 14 de live, mano. Só pra passar a última fase, hein, mano. Vocês perceberam que nessa última fase, cara, a única diferença que tem da arma prateada pra não prateada é que se eu tivesse com a não prateada, eu ia ter que descer mais vezes pra poder pegar munição. Tá ligado? E nessa daí eu pude ficar ali na escada. Mas mesmo você ficando na escada, não é seguro, mano. Às vezes o cara, ele inventa de soltar um míssil. O que ele soltou várias vezes, ele inventa de soltar um míssil que pega muito mais próximo de você. E aí te dá hit kill, tá ligado? Te dá nem tempo pra você se recuperar. Intel, 7 de 10, coronel de 1.
Eu acho que foi melhor do que o de ontem. O de ontem acho que eu fiz 11.